qualidade lá em cima, preços lá embaixo. É essa política que a Rede Zacarias vem praticando há 65 anos, não é? Com certeza. E olha, você que não trouxe ainda seu carro aqui, a Rede Zacarias, para fazer alinhamento, balanceamento, tá andando com pneu careca, gente, nem pensar, é segurança de toda a sua família, né? Você mesmo, isso não tem preço. Vem pra Rede Zacarias, porque aqui, olha, você compra um bom pneu, aproveita preços especiais e ainda tem total garantia. Total garantia de pneu. Vocês trabalham em exclusividade com pneu Goodyear? Linha completa de pneus Goodyear, nacional importado. Com garantia de Fabio? Garantia do fabricante e garantia da Rede Zacarias também. Olha que beleza, gente. Você vai encontrar aqui pneu pra Gol, Saveiro, Voyage, no caso esse daí, 175,70, 13, a partir de quanto? Por apenas R$52. Olha, R$52, preço pra arrebentar. Pode vir, porque você ainda tem 2 anos de garantia pela Rede Zacarias. Se furar o pneu, se tiver algum problema, vocês consertam, tá certo? Furou o pneu, você pode passar em qualquer loja da Rede Zacarias, que o conserto é gratuito. Maravilha! E aqui você tá vendo que, olha, capricho eles realmente têm, tá? E cumprem prazo de entrega. Você que tá precisando fazer um serviço rápido, é só vir pra Rede Zacarias. Inclusive, eles trabalham com hora marcada, se for necessário. Pra que te dê mais tranquilidade, não é? Mais conforto. Promoção em balanceamento e alinhamento. O que você tem aqui, Abílio? Essa semana, balanceamento das 5 rodas e alinhamento da direção por apenas R$30, com garantia de 6 meses. Olha que beleza, gente. R$30, garantia de 6 meses. Vim pra Rede Zacarias de segunda a sexta, das 8 às 6, no sábado, das 8 às 3. Barão de Limeira, 477, mais 46 lojas entre São Paulo e Rio de Janeiro. E o telefone daqui? 224-2477. Rede Zacarias? Vem. É um ótimo.